E o pau fechou envolvendo dois personagens do Corinthians. O Fábio Santos deu uma declaração sobre o Vitor Pereira, que fez o treinador perder completamente a linha com o ex-lateral do Timão. O Vitor Pereira, por exemplo, no Corinthians, ele era um horrível como gestor. Eu vou te mostrar aqui no vídeo de hoje o que o Fábio Santos falou, a resposta do Vitor Pereira e muito mais. Mas antes, se você não é inscrito no canal, se inscreve agora para dar uma moral para o nosso trabalho e assim você recebe mais vídeos como esse. É Vem moleque, cá, você é safada. O Fábio Santos foi até o podcast da ESPN e deu uma declaração sobre o Vitor Pereira, mas tudo na tranquilidade. São Paulo, eu fiquei 4 meses dando bom dia pra ele. Aí depois do quarto mês eu desisti, pô. Ele não É dava bom ele olha pra dia. você e não fala bom dia, cara. Fala, cara, o que esse baixinho tá arrumando, Você já cara? trabalhou com um técnico que tinha uma tática muito boa, mas a gestão dele não era tão legal e aí ele acabou não indo muito, não tinha, criou a sintonia com o grupo? Não, não, que eu acho que a sintonia ela é importante. Ela faz diferença para tu ter um dia a dia mais leve, mas isso não quer dizer que você vai ganhar também porque você é um bom gestor ou esse tipo de coisa. O Vitor Pereira, por exemplo, no Corinthians, ele era um horrível como gestor e tinha um trabalho de campo muito bom e a gente quase foi campeão da Copa do Brasil. Tipo, então não tem uma tática certa, sabe? De tipo, pô, você vai ser bom São gestor, a gente Paulo vai São brigar. Paulo do São Paulo Flamengo. tem uma gestão horrorosa, pô, e foi muito bem no Santos, foi muito bem no Atlético, já no Flamengo não deu tão certo. Então isso não quer dizer que o grupo vai abraçar, não vai abraçar. Antigamente você escutava muito esse tipo de coisa, pô, vamos derrubar aquele treinador, não vamos. Hoje em dia acabou esse tipo de coisa. Eu te garanto que hoje em dia não tem mais esse tipo de situação, de um menino, ah, vamos derrubar aquele. Mudou, hoje é totalmente diferente, os profissionais são diferentes, a maneira como os jogadores enxergam o futebol é de uma forma diferente, mas peguei vários, assim, que taticamente eram bons e como gestor, Não ia muito horrível, bem. é. São Paulo é um baita exemplo. Foi pegar o Eu São acho. Paulo e no Galo, São Eu Paulo, ia meu deixar o Deus do São Paulo céu, ali lá pra cara. frente, Ah, mas o mas São Paulo eu desculpa. já quero falar. Não, Cara, não, não, não. Vamos falar do São é que Paulo. existe, por Cara, favor. o São Paulo, eu vou te falar de um jogador do Santos me falou assim: Edu, os únicos amigos dele aqui na vila, no Santos, são os moleques da árvore. Que ficavam lá, ele mandava os Entendo moleques entrar, dinheiro, não. Mandava os moleques pra ver, ficava vendo o treino. Desce aí. O que que o São Paulo ele faz de tão louco assim que você falou, cara, que Cara, a o São galera Paulo, eu vou tem? te falar, cara. Pergunta pro Serginho E foi. Chulapa. É, O Chulapa gosta dele, o é, Chulapa gosta adoro, dele. mano. O São Paulo, e aí eu vou emendar: o São Paulo ele foi, na tua visão, mais. Menos gestor que o Vitor Pereira? Não, sim, o Vitor Pereira, ele não era tão bom como gestor, mas ele ainda tinha uma convivência assim, pô, bom dia, boa tarde, como é que E o funciona? São Paulo? São Paulo, eu fiquei 4 meses dando bom dia pra ele, aí depois do quarto mês eu desisti, pô. Ele não É dava bom Ele olha pra dia? você e não fala bom dia, cara. Eu falo, cara, o que esse baixinho tá arrumando, cara? Eu falei, não é possível, cara. Eu falei, não, eu vou insistir. Os caras já tinham largado com 15 dias. Eu falei, eu não falo mais com esse baixinho. Eu insisti ainda, 3, 4 meses. O cara não me dava bom dia. Eu Sério? falei, não é pessoal, é dele mesmo isso. Aí tinha dia que ele chegava legal pra caramba e contava história. Eu falei, puta, agora ele vai. No outro dia, falava com ninguém, só xingava. Cara, que baixinho, velho. Mas os caras falam que para falar com ele tem que falar com o auxiliar dele. Pô, e a comissão dele é muito bacana, velho. A comissão é muito legal, velho. Inclusive o O que deu que deu o boxe? box lá. Cara, é gente boa pra caramba, cara. Mas o São Paulo era complicado. Eu falo para os caras, ele chega a ser engraçado de tão insuportável que ele é, cara. Chega a ser engraçado. Você fala, esse cara, ele deve estar de sacanagem, não é possível, Deve cara. ser um personagem, Deve ser um personagem, não é possível, cara. Foi o técnico mais louco que você Mais trabalhou? louco, velho. Mais louco. E taticamente eu aprendi muito com ele, assim, porque ele é bom, cara. Ele é bom treinador. Ele é bom treinador. Não deu tão certo no Flamengo, mas ele. Tem muita coisa assim de. Eu gosto de Não, futebol, cara. Eu aprendi muita coisa com ele, assim. Edu, ele não deu certo do Flamengo, do Sevilla, do É, César. Santos, ele mas é que começa. Mas ele ele não começa. dura nos lugares porque é muito desgastante o dia a dia dele, Ele é cara. muito bravo, O né? dia a dia dele é muito desgastante. Você chega. Você sai do treino, sai energia lá embaixo, meu irmão. O cara suga tudo. Teve um jogo do Flamengo, que eu acho que foi na final, sei, que todo mundo, o outro técnico teve a parada técnica, uma coisa assim, e o outro técnico conversando com o pessoal, ele andando para lá e para cá. Eu falei, eu em casa baixinho, fala com os caras, dá alguma Como coisa. Não sei se foi no flamenguista. 4, não sei que jogo que foi. Não sei se você viu, lembra desse jogo? Que o pessoal, os jogadores conversando assim, explicando ele em vez de explicar, ele andando para lá e para cá, Cara garrafa de. louco, cara. Falei, pô, esse cara é maluco, Cara, que ele fez um doido negócio da comigo uma vez no cabeça. Galo, a gente treinou e tava no meio da pandemia, né? Aí a gente treinando um dia lá. Esse cara não dava, não. Aí a gente ficava, acabava o treino. Parou, pode falar. Acabava o treino, a gente ficava sentado, sei lá, tinha uns 8, 9, 10 moleques assim, a gente ficava sentando na pandemia, né, cara? A gente só tinha que treinar e ir embora, então a gente, em casa trancado, na hora que a gente ia pro treino, a gente queria conversar com alguém, já não aguentava Resenhar, mais ficar em resenhar. casa.
Aí ficou, ele veio um dia, papel. Aí fez, tipo, tinham 10 meninos assim, ele fez todo mundo assinar o papel e eu era tipo décima, que eu tava na ponta da coisa. Todo mundo, o que foi, pô? O que você quer? Ele, assina aí, pô. Os caras iam assinando. Aí ele chegou em mim e falou, assina aí. Eu falei, o que é isso aí, baixinho? Aí ele falou, pra você se retirar do futebol. Eu falei, por quê? Ele falou, o seu treino hoje foi o pior treinamento que eu vi um jogador profissional. Que ele fez isso contigo. Ele é maluco. Aí os caras começaram a rir pra caramba. Eu peguei o papel, rasguei assim. Ele começou a rir, saiu andando. Eu falei, pô, tinha dia que ele era resenha boa. Eu falei, por que no outro dia ele não tá assim? Aí no outro dia ele passava reto de novo. Pô, o cara que socou lá o Pedro, lá, a briga dele, Gerson, tô no meio, era da comissão dele, Pablo, né? É, Pablo, era o preparador físico. É engraçado que ele é de bicicleta, andar pra cidade, né? Não, humildade. Jogava futebol lá em Santos. Mas depois a pessoa... Não é tão azedou. Assim. Um abraço para o São Paulo. Um abraço, São Paulo. Um abraço. Fica tranquilo. Ele tá empregado agora? Tá onde, mano? Tu não sei, acho que não, né? Acho que deve estar. Não tá. Mas logo mais vai se empregar. Agora os caras não ficam muito tempo parados. Isso mesmo é a seleção brasileira, né? Nossa senhora, imagina. Isso é legal. Não. E o VP, o Vitor Pereira, foi, cara, assim, surpreendente até a saída dele, né? É. Da sogra e tal, que tava doente mesmo, de fato, num problema de saúde. Mas o Vitor Pereira foi o que você falou, né? Ele tinha a parte da tática, mas ele ainda era mais gestor que o São Paulo, é isso? Não, ele não fazia questão de ser gestor, na verdade. E a grande dificuldade que a gente tinha com o Vitor é que ele falava uma coisa para um jogador, aí falava outra coisa na imprensa. Falava uma coisa para cá, e para controlar isso no dia a dia, porque eu sempre fui aquele cara que sempre gostei de viver num ambiente leve, num ambiente bom, sabe? Então, essa gestão de dentro do clube, eu sempre procurei fazer muito bem. E eu falo que o Vitor foi o cara que mais me deu trabalho. Porque eu escutava reclamação de moleque vindo da base e do cara mais experiente. Aí eu falava pros auxiliares dele, eu falei, cara, o Vitor dá muito trabalho pra mim. Os caras riam pra caramba, que é outra comissão legal pra caramba, os portugueses. Os moleques te procuravam? Que eu via. Quando eu vejo alguém puto ali já, eu já falo, o que foi, cara? Os caras desabafavam. Não sei o quê. Eu chegava e falava, pô, Vitor, você me dá trabalho. Eu falei isso pra ele, eu falei, pô, Vitor, você me dá um trabalho. Ele dá, foda-se, pá, não sei o quê, mas não sei o quê. E dava risada. Mas eles desabavam porque, tipo, tirou do time, como é que era? É, porque aquela famosa bala Juquinha, contava uma história pros caras aqui. Eu falava, teve muita coisa que ele soltou na imprensa que deixava os caras, os jogadores voltando de lesão, mal fisicamente, pô, os caras perderam o jogo. Ele fala que os caras voltaram mal fisicamente, você empurra a culpa pra dois, três, só que tá voltando de lesão. Os caras queriam... Os caras ficavam loucos. Não, teve vários episódios assim do Vitor e por pouquinho perdemos pro seu Flamengo, né, na Copa do Brasil. Por um pouquinho a gente não foi campeão da Copa do Brasil. Só que o Vitor Pereira não gostou nada da declaração do Fábio Santos e eu vou ler aqui pra vocês o que é que ele respondeu. Então se liga, vai estar a imagem do Vitor Pereira, mas a minha voz e as palavras são dele numa entrevista pro jornal Record lá de Portugal, beleza? Passou 8 meses sorrindo pra mim e vem agora, depois desse tempo todo, dar essa entrevista covarde. Lamento dizer, só de um covarde pode se esperar esse tipo de entrevista. Parece que já é algo de normal pra esse senhor criticar treinadores. Infelizmente, para esse senhor e mais alguns, a única preocupação era renovar contrato ano a ano para terem acesso a uma reforma dourada, passando a maior parte do tempo no departamento médico. Comigo não é assim. Vai para a corrida quem tiver pernas para correr. E ele até devia me agradecer pela temporada que fez, porque eu geri da melhor forma aquilo que ele podia nos dar. E devo dizer, sem qualquer problema, que fez uma temporada conseguida. Basta compararem com a anterior, a nossa chegada e com a seguinte, a nossa saída. Tenho curiosidade em saber o que pensam dessas declarações o Balbuena, o Fausto Vera, o Gil, o Renato Augusto, o Yuri Alberto, o Duqueiroz, Mantuan, o Adson, o Mosquito, o Piton, o Raul Gustavo, o Renan, o Cássio, o Marcelo Carpes. Tenho a certeza que as respostas não serão as mesmas e estarão incrédulos como eu estou. É, rapaziada, parece que dessa vez o Vitor Pereira sentiu, hein? E a sogra, será que vai bem? Comenta aqui de que lado você tá nessa treta. Eu, todo da treta. Mas deixe seu comentário, não esquece do like no vídeo. Fico por aqui, valeu e tchau, tchau.